Olá, eu sou professor Irã José Oliveira da Silva, do Departamento de Engenharia de Biosistemas e presidente da Comissão de Cultura e Extensão Universitária, vinculadas à Pró-Reitoria de Cultura e Extensão Universitária da Universidade de São Paulo. O 26º Encontro de Corais Luzes e Vozes é uma realização da Escola Superior de Agricultura Luiz de Queiroz, da Comissão de Cultura e Extensão Universitária, do Serviço de Cultura e Extensão Universitária, da Divisão de Comunicação da ESALQ, TV USP Piracicaba, com o apoio do PSEG e da FEALQ. Há 26 anos, para comemorar os 95 anos da ESALQ e presentear Piracicaba com momentos de espiritualidade e lazer no final de ano, o projeto Iluminação Natalina do Prédio Central foi concebido pela diretoria da escola, com a participação de membros da Prefeitura do Campus Luiz de Queiroz. As luzes foram acrescentadas melodiosas vozes, criando então o encontro de corais, luzes e vozes. E assim, sempre no início de dezembro, desde 1996, temos o encontro de corais, luzes e vozes, organizado pelo Serviço de Cultura e Extensão Universitária da ESALQ, sobre a coordenação artística da maestrina Cíntia Pinotti. Sejam todos bem-vindos e tenham um bom entretenimento. Boa noite! Sejam bem-vindos à primeira noite do Luzes e Vozes 2021. Sou Alicia Nascimento Aguiar, chefe da Divisão de Comunicação da ESALQ, e serei a apresentadora desta noite. O 26º Encontro de Corais Luzes e Vozes é uma realização da Escola Superior de Agricultura Luiz de Queiroz, Comissão de Cultura e Extensão Universitária, Serviço de Cultura e Extensão Universitária, Divisão de Comunicação da ESALQ, TV USP Piracicaba, com apoio do PSEG e da FEALQ. No início de dezembro, desde 1996, ocorre o Encontro de Corais Luzes e Vozes, evento que reúne vários corais de escolas, faculdades, igrejas, empresas, clubes, comunidades, amigos, todos eles unidos por um ideal comum: cantar. Esse encontro tornou-se um cartão de Natal musical e é esperado tanto pelos corais como pelo público como um marco de renovação de alegrias e esperanças. O coro anfitrião do acontecimento é o Coral Luiz de Queiroz, sob a coordenação artística da maestrina Cíntia Pinotti. As edições do Luzes e Vozes chegam a receber cerca de 700 a 1.000 coralistas por ano. O projeto já recebeu 160 grupos vindos de Piracicaba e das cidades de Águas de São Pedro, Botucatu, Campinas, Indaiatuba, Limeira, Nova Odessa, Rio Claro, Santos, São Paulo e São Pedro. A proposta da ESALQ com a realização do Encontro de Corais Luzes e Vozes é a promoção e difusão da arte e da cultura por meio do estímulo à prática do canto coral e das canções natalinas. No ano de 2020, foi produzida uma edição histórica comemorativa virtual pelo Especial TV USP, apresentando entrevistas e parte do repertório dos grupos musicais da ESALQ: Coral Luiz de Queiroz, Coral Luiz de Queiroz Noite, Grupo Vocal Luiz de Queiroz e Orquestra ESALQ. Agora, em 2021, em nova edição virtual, foi estabelecido um novo desafio. Os corais foram convidados a participar, enviando vídeos de seus arquivos ou de atividades que realizaram nesse período de pandemia em apresentações virtuais ou já presenciais. Assim, teremos noites de encantamento e esperança nesse nosso 26º Encontro de Corais Luzes e Vozes. Vale ainda destacar que neste ano de 2021, a ESALQ está comemorando os seus 120 anos, reverenciando sua história.
Exemplo disso mora no fato de que as aquarelas que serviram de inspiração para que o serviço de produções gráficas se balizasse na composição do cartaz de divulgação do evento foram as aquarelas do professor Klaus Reichardt, especialmente confeccionadas para o aniversário da instituição. As obras retratam a entrada ao campus após recente revitalização pelo traçado original da Fazenda São João da Montanha, resgatando assim o portal monumental da Esalq. O resgate da entrada principal do Parque Felipe Westin Cabral de Vasconcelos valoriza a edificação, idealizada no final da década de 1950 pelo professor Orlando Carneiro. Enfim, nesta edição, teremos 13 grupos de Piracicaba e região se apresentando, com a expectativa de que essas três noites de espetáculos nos conduzam a um Natal cercados por muito amor, cheio de bênçãos e de esperanças. O Coral Luiz de Queiroz é composto por alunos, servidores e pessoas da comunidade da Escola Superior de Agricultura Luiz de Queiroz, unidade da USP, em Piracicaba. Integra o Serviço de Cultura e Extensão Universitária e tem como finalidade estudar e apresentar o universo da música coral, proporcionando a confraternização e valorização da comunidade esalquiana. Ocupa o cargo de regente titular e diretora artística, a maestrina Cíntia Pinotti. Integrou diversos espetáculos corais cênicos, Forró Bodó, de Chiquinha Gonzaga, a Alexandrina in Concerti, um musical piracicabano, datas festivas, a Briga no Galinheiro, Reboliço na Fazenda São João e Era Uma Vez na Esalq. Participou dos Encontros de Corais de Belo Horizonte, Minas Gerais, em 2003, 2007, 2009 e 2019. O Coral Luiz de Queiroz tem se apresentado constantemente em atividades da escola e externas e é o coro anfitrião do Encontro de Corais Luzes e Vozes. Maestrina Cíntia Pinotti, do Coral Luiz de Queiroz. Adoramos ter, numa versão desse período de afastamento social, realizada pelo grupo, cada um em sua casa, mandando sua gravação e fazendo essa pérola da música contemporânea sacra, do compositor americano Jerry Estes, que tem mais de 175 canções escritas, além de livros e musicais. Senhor, nós o adoramos. A segunda peça é uma combinação de duas canções de Natal. A primeira, uma espanhola, anunciando a chegada do Menino Jesus, o menino e o tambor. E em seguida, Alegria para o Mundo, de Handel. Adoramos-te.
Coral Lírico O Mensageiro. Fundado em 1995 pelo maestro Daniel Pedroso, para ser um coral sem vínculos religiosos e para pessoas amadoras de todas as idades com desejo de cantar. Já se apresentou por duas vezes com o Coral do Estado, com a cantata Carmina Burana, sob a regência do maestro Parcival Módulo. Desenvolve técnicas líricas e populares, com repertório eclético, mas sempre valorizando a música erudita, música antiga, renascentista, barroca, fazendo assim também trabalhos com solistas do coral. Participa intensamente do Mapa Cultural Paulista, tendo sido premiado em 2005 como a melhor voz entre 40 coros participantes. O coral tem se dedicado a óperas, tendo em seu currículo o Barbeiro de Sevilha, Carmen de Bizet, o Elixir do Amor, La Traviata, entre outras, em parceria com a Companhia de Ópera de São Paulo. Independentemente, o coral apresentou as óperas Flauta Mágica de Mozart, Dido e Enéas de Purcell, e no ano de 2014 realizou a ópera Suor Angélica de Puccini. Seu regente, desde a sua fundação, é o maestro Daniel dos Santos Pedroso. Olá, amigos. Eu sou o maestro Daniel dos Santos Pedroso, regente do coral lírico O Mensageiro de Rio Claro, São Paulo. O nosso coral sempre participou ativamente e presencialmente dos encontros natalinos organizados pela maestrina Cíntia Pinotti e pela Exalc. É com imenso prazer que nessa pandemia me sinto honrado e agradecido de estarmos participando online com todos vocês desse grandioso evento. Apresentaremos duas músicas, um Popurri de Natal e o Glória de Haydn, com letras e adaptações feitas por mim. Obrigado e um bom concerto a todos. Noite tão fria e escura também.
Deus, cantai louvores, a Deus, cantai louvores, glória a Deus nas alturas. Glória a Deus, cantai louvores, glória a Deus nas alturas. E na terra paz, e na terra paz, e na terra paz, boa vontade aos homens, paz na terra e boa vontade aos homens, paz. Prostrai-vos perante seu trono. Louvai o Senhor, exaltai seu nome e glorificai seu nome. Louvai-o. A história do Octocantus está ligada ao coral São Manuel, coro criado pelo padre José Girardi. Em 1980, tendo à sua frente as professoras Maria do Carmo de Oliveira Faraco e Amélia Ramos de Oliveira Faraco, fez sua apresentação na primeira vigília do Natal. Sucederam-lhes na direção os professores Elizabeth Nelly Santiago, Marisa Daniel Barbosa Carvalho e Carlinhos Martorelli. No ano de 1998, gravou o CD Eco. Depois tornou-se o Madrigal Ars Cantandi. Em 2015, com alguns ex-integrantes desses grupos, mas ainda sob a regência de Carlinhos Martorelli, adota o nome de Octocantus, cuja opção é de performances exclusivamente a capela. Já participou de importantes eventos, tanto na cidade de São Manuel quanto fora, como o Festival Internacional de Corais em Araxá, Minas Gerais. Em 2017, o Festival de Inverno de Botucatu e o concerto Canções e Momentos em Lençóis Paulista. Olá, eu sou o Carlinhos Martorelli, cirurgião dentista por formação e músico por opção e paixão. Depois de algumas idas e vindas, eu estou aqui como regente do Octocantus. Este nosso grupo, o Octocantus, é formado por pessoas egressas do Coral São Manuel, depois Madrigal Ars Cantandi e também por outros amantes do canto coral que se juntaram a nós. A opção do Octocantus é pela música a capela e preferencialmente não traduzidas nas suas escritas originais. Para este nosso evento de participação na 26ª edição do Luzes e Vozes, escolhemos duas canções do vastíssimo repertório natalino. A primeira delas é de um compositor contemporâneo dinamarquês chamado Neil Lacour e a música se chama Odie Christus Natus Est. Nesta letra, que é uma letra tradicional da igreja, a gente canta que hoje estamos todos alegres com a chegada de Cristo, que os anjos se regozijam com o nascimento de Cristo. E os arcanjos cantam glória a Deus nas alturas, aleluia. Na sequência de nossa apresentação,
vamos com o tradicional cântico do Natal norte-americano, White Christmas. White Christmas é uma composição de Irving Berlin e hoje faremos uma versão arranjada para coro por Roy Ringwald. White Christmas é muito conhecida, que fez parte da trilha sonora de muitos filmes. E na sua letra também, que cantaremos original em inglês, narra os pensamentos, as reminiscências de um adulto do seu tempo de infância, quando os natais eram tão imaginados que ele chegava a ouvir os sinos dos trenós, as árvores brancas, a neve caindo. Tudo bem, isso daí traz para nós reminiscências do Natal em família, e é esse o desejo que a gente tem, que tenhamos o Natal unidos e em paz. Agradeço muito, em nome do Octocantos, a simpatia e a atenção da Cíntia para conosco, e aproveito esse momento para deixar os nossos votos, não só de um feliz e santo Natal, mas que também que o nosso canto, os acordes, a harmonia, invadam os nossos corações e nos façam permanecer para sempre unidos e em paz. Muito obrigado e boa audição. Thank you.
Coral Vozes do Tatuíbi. O então Coral Municipal de Limeira foi reorganizado em setembro de 1995, sob a regência de Rosivaldo Mena Pérez. Em agosto de 2009, tornou-se um coral independente, passando a denominar-se Coral Vozes do Tatuíbi. Seu repertório abrange a música sacra, erudita, folclórica e popular. Tem como objetivo desenvolver a técnica vocal, a percepção musical e usufruir dos benefícios terapêuticos que o canto oferece. Apresentou-se inúmeras vezes na cidade de Limeira e nas cidades de Araras, Aguaí, Águas de Lindóia, Batatais, Campinas, Cosmópolis, Casa Branca, Cordeirópolis, Indaiatuba, Itapira, Piracicaba, Poços de Caldas, Rio Claro, Santa Bárbara do Oeste, São João da Boa Vista, Sumaré e Salto. Olá a todos, eu sou o maestro Rosivaldo Mena Pérez, sou regente do coral Vozes do Tatuíbi, daqui da cidade de Limeira. E é com muita alegria que a gente participa mais uma vez do encontro Luzes e Vozes. Nossa participação será com a música Pieyeso, de Andrew Lloyd Webber, e a canção Feliz Navidad, de José Feliciano. Muito obrigado a todos e nós agradecemos pela oportunidade de participar desse evento. Obrigado.
Neste último bloco da noite, acompanharemos alguns momentos dos encerramentos das Noites do Luzes e Vozes, onde os coros participantes e a plateia são convidados para uma confraternização coral.
e até amanhã, às 21 horas, para a segunda noite de apresentações do Luzes e Vozes 2021 da Esalq.